Fala aí, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Você está bom, filé do boi? Como é que você está aí, agarrado na peleia dos seis? Nós tá aqui, ó, trabalhando que nem uns cavalos, velho. Vamos trocar uma ideia hoje, bater um papo aí com vocês, passar algumas dicas referentes a problemas em defeitos de freio, pessoal. Isso mesmo. Uma gracinha tá atrás de nós aqui, deixa eu ver. Isso mesmo. Santana Duas Portas, de um cliente amigo nosso aí, o João, tá? Santaninha, acho que 1985, 6, se eu não estiver enganado, um carrinho bem legalzinho. Ele andou dando uma corrigida, parte de lataria, que tinha alguns podrezinhos aqui na caixa de ar, na parte traseira também, um joguinho de roda. Esse carro tá com ele há muitos anos, tá? Mas isso é outra hora, a gente vai mostrando certinho pra vocês. Vamos falar do freio primeiro. Filé do boi, participa com nós, dá aquela força aí, bora trabalhar, que eu já falei demais. É nós, tamo junto, já volto. Ô, pessoal, então vamos lá. O seguinte, o cliente comentou conosco sobre um problema com o carro. É o seguinte, ele vai levar o pé no pedal de freio, o pedal vai sumindo. Ele tira o pé, pisa rápido, o pedal volta ao normal, ok? A gente já tem ali um diagnóstico pré já identificado, vou passar para vocês. Porém é o seguinte, deixa eu mostrar outro detalhe. Vindo com o carro até a loja, nós sentimos um leve barulho quando levava o pé no freio, um roncado. Tomei a liberdade, já desmontei, entrei em contato com o cliente, ele já autorizou. Quero mostrar para vocês, ó. Vocês conseguem ver a lona frontal, tá, pessoal? Frente do veículo está lá, e nós estamos na traseira. E eu quero mostrar a lona traseira, a parte traseira da lona. Vocês estão vendo aqui, ó? Consegue observar? Vou tentar passar a mão em cima para vocês verem. Ó, já chegou no rebite. Por que acontece esse defeito, pessoal? A linha Volkswagen tende a dar muito problema em cilindro de roda, tá, pessoal? E aí o que acontece? Uma lateral, que nem essa daqui, ó, ela tá travada, ela não se movimenta. Já de cá, vocês conseguem até ver, tem um leve merejado. Por quê? É essa daqui que tá acionando só. Então os dois patinhos, ao invés dele abrir e prender juntamente na campana, ele movimenta só um, tá, pessoal? E aí no passado, o que fizeram, ó? Como começou a ficar ruim, né? A manutenção e principalmente freio de mão, né? O pessoal fez o quê? Acionou muito o freio de mão e automaticamente também prejudica primeiramente a parte de estacionar, quando você vai estacionar o carro. Por quê? Ele acaba só acionando essa daqui porque ela pensa para um lado, automaticamente não está trabalhando legal, isso aqui fica distante. Mesmo que você tente puxar ela, como o mecanismo não precisa do hidráulico, precisa só da parte mecânica, ela consegue abrir, porém, uma chega primeiro do que a outra, porque ele está desregulado. Na realidade, pessoal, aqui também tem um regulador, esse é o automático, tá? Conforme o desgaste da lona, ele vai puxando e vai se automaticamente regulando. Porém, a partir da hora que você aciona aqui, ó, ele faz uma pré-regulagem e estaciona, porque essa lona passa a encostar primeiramente na nossa campana. Então a medida a ser tomada aqui agora é o que? Desmontar, trocar o nosso cilindro mestre, dar um trato, ou cilindro mestre não, cilindro de roda, dar um trato, um joguinho de lona, regular o freio, montar e sangrar. O defeito de fazer esse carro baixar o pedal, eu vou baixar o carro, vou mostrar para vocês, só um minutinho. Pessoal, já voltando então, eu vou explicar para vocês aqui o seguinte, esse carro, ele tem um defeito relacionado, eu comentei com vocês do pedal abaixar, devido a um problema relacionado ao conjunto de reparos do cilindro mestre, tá? Esse aqui não troca reparo, pessoal, porque ele vai agredindo a parte do pistão, né? Ali onde vai a camisa, e também machuca o pistão juntamente com o anel de vedação do nosso maravilhoso cilindro mestre, tá? Um dos defeitos está relacionado ao tempo de uso do cilindro, lógico, né? Isso aí é fato. E o segundo, pessoal, está aqui, ó. Vou tirar para vocês darem uma olhada ali na coloração. Vou colocar aqui em cima algumas gotinhas para vocês verem. Olha a cor que está esse óleo de freio, tá, pessoal? Aqui não precisa nem de canetinha de teste, né? A gente não precisa nem colocar a caneta para poder testar e ver a degradação que esse óleo de freio está. Então o que a gente vai fazer também aqui? Substituição do cilindro mestre. Vamos dar um trato aqui, lavar esse reservatório, aplicar um conjunto de óleo novíssimo, sangrar as rodas e pau no gato, tá bom? Outra coisa, esse carro foi feito uma manutenção há um tempo atrás, tá? Não foi a gente que fez.
em termos de pastilha, tá? Vocês estão vendo ali, o disco está bem enferrujado, pessoal. Porém, isso aqui, pessoal, ó, pode ver que é o espelho dele aqui, ó. Ele tem alguns detalhes, ó, vocês conseguem ver? Só que como ele tem cachorro em casa, pessoal, a urina do cachorro tá fazendo isso aqui, ó, tá bom? Oh, meu Deus, mas tá difícil, hein? Não tá fácil, ó. Não fomos nós que fizemos, porém, vocês vão ver ali ó, o conjunto de pastilha novinha, ó, tá? E aí é a urina com o sal do cachorro, ou o sal da urina, perdão, né? Com a urina do cachorro, até tem manchado aqui, vocês estão vendo, ó, conseguem ver? Tá agredindo ali, tá? Mas essa parte ele vai deixar por enquanto, depois ele volta a mexer. Filé do boi? Então vamos fazer o que a gente foi contratado para fazer e a gente já volta com vocês aí, só um minutinho. Pessoal, então vamos lá. Seguinte, eu vou mostrar para vocês aqui já como que tá o andamento da situação. Tem algumas outras manutenções a ser feitas, reservatório de expansão a ser trocado, tampa do reservatório, filtrinho de combustível, vamos colocar um novo, merejadinho lá na mangueira superior do respiro do motor, vamos ver se a gente consegue encontrar uma para ele, tá bom? O que eu quero passar para vocês aqui é o seguinte, ó, cilindro mestre já aplicado, ok? Beleza. Aqui, pessoal, ó, deixa eu pegar uma ferramenta, eu vou mostrar para vocês. Em outros vídeos já tem falando sobre esse assunto. Aqui, pessoal, para quem não tem ferramenta de sangrar, tá? Quem não tem ferramenta, aquela maquininha que a gente usa para sangrar, vocês vão aplicar os caninhos, tá? Ó, estão soltos, estão vendo? Vocês vão deixar ele solto, tá? Vamos falar em especial desse do Santana. As duas cebolinhas também, vão deixar elas soltas, tá? Aqui tá um pouquinho pesado porque ela é em grau, ó. Tá vendo? Tá solta. E vocês vão aplicar o que? O nosso reservatório já lavado e limpo aqui dentro, ok? Bom, mas tá desfocando toda hora, tá difícil, hein? A partir disso, pessoal, vocês vão colocar o reservatório, igual eu expliquei para vocês. Vão aplicar o óleo em cima do reservatório e vão deixar o óleo por gravidade descer, beleza? A partir de todo esse serviço feito, pessoal, tudo isso executado, vocês têm que ficar atento pelo seguinte. Na hora de acionamento do freio manualmente, se vocês endoidarem e pisarem com muita força, vocês podem travar um dos reparos. Então tem que ser um movimento de sangria tranquila, tá bom? Acionar levemente, fazer carregar. No caso, quando está aberto, vocês não podem pisar. A partir da hora que vocês forem mexer com a sangria, com todos os encanamentos fechados, aí vocês vão aplicar lá com o pedal, ok? Fazendo no modo raiz, modo antigo. Para quem tem a ferramenta igual a gente tem, aplica ela em cima com o óleo já aplicado na máquina, injeta manualmente, o óleo sai por aqui e sai nas rodas e fecha a conta e passa a régua. Filé do boi? Simples, não mostrei nada porque, como eu falei para vocês, eu filmo e vou falando aos pedaços, então eu preciso das duas mãos para trabalhar, não tem como a gente fazer ao mesmo tempo filmar, logo logo vai ter. Beleza? Desculpe por essas desfocadas que meu celular tá dando, hein? Tá dando trabalho. Filé do boi? Já volto. Pessoal, então vamos voltar lá. Tá chegando um monte de mensagem aqui. Seguinte, pessoal. Dá só uma olhada como que já tá ficando aqui o processo, tá? Ó, o jogo de lona novo, tá? Os patinhos escovados. O espelho é um espelho já um tanto sujo, né? Vamos dizer assim, né, pessoal? Ele é um espelho que já tem alguns anos de vida ali, então ele fica enferrujado, porém ficou intacto. Já retornado aqui, ó, o nosso freio de mão, agora a gente vai encaixar ele no suporte para dar seguimento no serviço, para mostrar para vocês o que a gente tem que fazer daí para frente. Beleza? Processo agora de montagem, nada muito brusco, né? Encaixar o conjunto, fazer a regulagem primeiro da parte do pedal e depois a gente faz a parte do regulagem de freio de mão, depois que executar o serviço do outro lado. Filé do boi, então tá aqui já pronto, a gente vai dar seguimento no outro serviço. Acabando aqui, já volto com vocês. Filé, estamos de volta daqui um pouquinho. Ô pessoal, beleza? Vamos voltar lá então. Seguinte, ó, cilindro mestre já aplicado, né? Que eu falei para vocês. Nosso reservatório do óleo de freio já instalado, já lavado, higienizado certinho. Vocês conseguem ver que tem coloração legal. Ainda tá com o nosso adaptador aqui onde vai a nossa máquina de fazer a sangria do sistema, tá, pessoal? A gente já sangrou, quero mostrar para vocês como é que tava o óleo lá dentro, tá? Ó, esse é o óleo no tamborzinho nosso do chão ali, ó. Como que tava, a gente deu aquele talentinho, né? Não tinha tinta pretinha, mas demos um pratinho para dar uma melhorada naquela campana enferrujada. E o carro tá aí tomando forma, tá? Agora a gente vai fazer a intervenção da troca do filtro de combustível. Vamos dar uma olhada
Tem uma pequena falha de sistema, mas vamos dar continuidade. Tá bom? Vou ver se tem alguma coisa aqui que possa agregar ao nosso vídeo e a gente vai mostrando para vocês aí para ficar bem legalzinho. Filé do boi? Então tá aí, ó. Resultado a ser executado com a troca do cilindro mestre e também o cilindro de rodas e as lonas, né? O cilindro de roda da Controil é o 3350 que a gente utiliza, tá? O cilindro mestre da Controil também é o C2009. Aí pessoal, C2009, tá? Primeira linha. O cilindrinho velho separadinho para mostrar para o cliente, tá? Provavelmente esse cilindro já faz alguns anos que foi trocado. Ele deve ser alguma marca aqui conhecida no mercado, vamos ver. Não tá dando para ver aqui, não tá enferrujado. Mas tá aí. Manutenção feita, agora a gente tem que pôr o bichinho para rodar. Filé do boi? Já volta aí, pessoal. Pessoal, então vamos lá para finalizar o Santana. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. A gente fazia o movimento, pessoal, de levar o pé lentamente assim, ó, e o pedal ia sumindo, tá? Era um desses defeitos que o veículo do cliente tinha. O segundo foi referente, foi referente ao barulho que eu escutei na roda traseira que eu falei pra vocês, tá? E esse freio de mão, pessoal, bem alto aqui, ó, tá bom? Ó, freio de mão, ó, o carro não se movimenta, ó, não consegue sair do local. Então com a troca traseira das lonas e o cilindro resolveu, tá? Então vamos dar uma voltinha aqui. A gente também dá uma olhadinha pro cliente ali. Supostamente ele falou que tinha algum probleminha relacionado em carburador, mas infelizmente não tinha, tá, pessoal? A gente só deu uma conferida, trocou o filtrinho ali, deu uma adiantadinha no ponto também, tá? A gente deu uma leve igniçãozinha um pouquinho maior ali pra ficar, vamos dizer assim, com uma ignição mais adiantada, vamos dizer dessa forma, tá? Uma pré-ignição. Ele falou também que ele notou que esse simples defeito apareceu, pessoal, após um abastecimento de um combustível. Então a gente vai pedir para ele remontar esse combustível, fazer a troca para a gente poder testar. Ó, estou aqui terceira marcha, o motor já com leve aquecimento, ó, tá baixo ele no painel, vocês podem ver, não tá totalmente aquecido. Vamos fazer aqui nosso itinerário que vocês estão acostumados a ver, ó, em terceirinha, viramos a esquina, ó, estou sem o pé na embreagem, o carro engatado em terceira marcha e o carro desenvolvendo perfeitamente. Então não vamos condenar nada de serviço para o carro do cliente, fazer nenhum tipo de manutenção se não há necessidade, tá bom, pessoal? A gente vai manter a mesma linhagem de conhecer, se descobrir se tem alguma coisa para daí a gente fazer alguma manutenção. Ó, sai na esquina em segunda, bem pesado para ver, não houve o corte, tá? Então a gente vai fazer dessa forma. Não adianta você querer colocar peças em orçamento, pessoal, sendo que o veículo traz algumas características, de vez em quando algum defeito. Então você tem que tentar conhecer, descobrir para fazer a intervenção que é necessária. Filé do boi, mais uma dica simples aí, pessoal, nada da gente poder assim abrangente com muita dica, mas alguma coisa para deixar vocês mais cientes. Filé do boi, um abraço, Deus abençoe, fui.